Olha só, você é apicultor ou você que tem uma produção agrícola, pode ser um microempreendedor pelo modelo de empresa chamado MEI Rural, que oferece então ao pequeno agricultor oportunidades de crescer e desenvolver o empreendedorismo no meio rural. Vamos então saber mais como formalizar uma empresa? Porque eu converso então agora com o Henrique Esteves, que é especialista em direito empresarial. Boa tarde, bem-vindo, Henrique. Boa tarde, Simone. Obrigado pelo convite. Obrigado você por estar conversando com a gente hoje no feriado. Bem-vindo. Henrique, fala pra gente quais requisitos, então, para ser enquadrado, então, no MEI Rural. Simone, quando você vai optar por exercer uma atividade econômica, para se tornar, né, então, um empresário, é necessário que você faça uma análise daquilo que você pretende exercer e quais são os benefícios, qual a melhor forma de você se vestir, né, de você se organizar para você poder explorar essa atividade. O MEI Rural é uma opção. É uma opção, Simone, para aqueles pequenos produtores que pretendem se organizar, por exemplo, né, foi dito, um apicultor independente, ou às vezes um comerciante de laticínio independente, madeira, artefato, produtos naturais, peixes ornamentais, enfim. Existe uma lista, né, que é disponibilizada lá no GovBR, você encontra facilmente na internet ou na hora do seu registro, que você pode, que contém quais profissões, quais atividades que elas podem ser utilizadas, que podem se vestir sobre a formato, né, podem se organizar sobre o formato do MEI. E o MEI, o que ele é? Ele é um microempreendedor individual. E a partir do momento que você opta por ser o MEI, você consegue obter um CNPJ, você nada mais é do que a própria pessoa física exercendo aquela atividade econômica, só que de forma empresária. E aí você tem alguns benefícios, Simone. Como, por exemplo, o MEI ele tem um valor fixo de recolhimento tributário. Você não precisa estar no Simples, onde você vai pagar ali 5%, 10%, né, 12%, 15% ao mês. Você também não vai estar ali no lucro presumido, nem no lucro real. Você vai estar, né, como MEI e pagando ali um boleto fixo em torno ali de R$68 mensais. Então, você consegue ter um benefício fiscal muito interessante. Não só fiscal, mas existem outros benefícios, né, como a própria organização. E aí você consegue explorar aquela atividade de uma forma regularizada, de uma forma organizada. Henrique, então, com o CNPJ, esse produtor rural aí, ele pode ter acesso, então, a esse pagamento simplificado, não é? Agora, o faturamento anual, como é que é? O MEI, na verdade, Simone, se você optar por ser apenas empresário individual, né, é um formato de exploração da atividade econômica, de organização. Ela ali não tem um limite, você pode variar, eu quero ser um empresário individual, eu quero ser uma sociedade limitada, eu quero ser produtor rural na própria pessoa física sem obter o CNPJ, também é possível. O produtor rural ele é o único, a única atividade que você pode optar ou não por fazer o registro, tá, como empresário. E agora, não, eu optei por fazer o registro, então eu me equiparo aos demais empresários. E aí no MEI você tem um limite anual de R$ 81,00 por ano, para que você possa ser MEI. Se você superar dessa barreira, o que acontece? Você vai continuar como empresário individual, só não vai ter mais aquele benefício tributário de pagar a carga fixa, né, no boleto, R$68,00 mais ou menos ali mensal. E aí você pode optar depois por transformar a sua empresa em algum outro formato. Por isso, Simone, é bacana que quando você, né, o produtor rural, ele for optar por se organizar, que ele procure um profissional especialista. E aí esse profissional vai falar, olha, ele vai fazer toda uma análise da atividade e dizer ali uma sugestão de qual o melhor caminho. Então, se você é um pequeno produtor rural, fatura ele até R$81,00, talvez seja interessante, porque aí você consegue pagar, né, esse valor fixo tributário e você está se organizando, tem um CNPJ, abre conta bancária, pode contratar um funcionário. Mas minha atividade ela é maior, minha atividade ela não fatura só isso, ela está faturando bem mais, né? Eu cresci, eu estou faturando ali 300 mil ao ano, 1 milhão, alguns milhões, aí existem outros formatos. Você pode continuar, às vezes, como pessoa física, explorando como no lucro real, interessante, muitos grandes produtores exploram. Eu posso montar uma pessoa jurídica, uma sociedade limitada para organizar patrimônio, muito interessante, muitos
produtores também acabam utilizando. Na verdade, é necessário que se observe, Simone, qual que é o formato e qual o tamanho da atividade, quais os riscos também da atividade. Porque uma coisa é importante sabermos, o MEI, ele acaba respondendo com todo o seu patrimônio na atividade que ele exerce. Então, se aquela atividade é uma atividade de risco, talvez não seja interessante, mas se é um pequeno produtor, um apicultor independente, um comerciante de laticínio independente, aí se torna muito interessante exatamente pelos benefícios fiscais que se obtém ali e a partir da regularização. É, por isso que é importante ter esse conhecimento aí do tamanho, não é, da sua empresa, da sua futura empresa, dos riscos que também que podem ocorrer ao longo desse processo todo, não é, Henrique? Porque dos benefícios aí que você citou, acesso a linhas de crédito e financiamento aí também é um desses benefícios que o MEI rural ele pode obter, não é? Exatamente. Então, a partir do momento que você se organiza, que você obtém um CNPJ, você obtém linhas de crédito diferentes das anteriores, né? Sempre ali no financiamento privado, você vai ter linhas de crédito destinadas à pessoa física, linhas de crédito destinadas àquele portador do CNPJ, né? Vai, de acordo então, com a atividade também existem linhas de crédito. Então, o financiamento, ele, né, seja privado, seja até o público, né, obtendo ali ele subsidiado, vai variar de acordo com a forma sua de organização. Certo. Agora, esse rendimento anual aí de R$ 81 mil, não é? Que você falou, né? No caso, sim, um pequeno produtor, ele tem que chegar até esse faturamento aí, até ou tem que ser a partir desses 81 mil? Não, seria até, Simone. Realmente é para o pequeno, né? Empresário individual. Para aquele grande empresário individual, aqueles que faturam maior, eles precisam se reorganizar em outro formato. É bom a gente deixar explicadinho aí para aquele que, apicultor no caso aí que eu citei, que está ouvindo a gente e fala, opa, então eu tenho rendimento até, então eu vou procurar o MEI rural, o processo todo para formalizar. Agora, além desses recursos que a gente falou aí, né, em relação ao financiamento, é tudo muito bacana para esse investimento quando a gente fala, né? São linhas especiais que esse produtor, esse pequeno produtor, ele pode até melhorar o seu negócio no futuro, adquirir máquinas, né, aplicar tecnologias para avançar cada vez mais com a produção dele, não é? O custeio, né, comprar insumos, enfim, são mecanismos, benefícios garantidos aí quando ele opta pelo MEI rural, não é, Henrique? Exatamente, Simone. Como eu disse, é importante que ele busque um profissional, fala, olha, eu pretendo iniciar uma atividade ou já tenho uma atividade iniciada, e quero me organizar. Qual que é o melhor formato? Às vezes, Simone, o melhor formato é continuar explorando ali no CPF, né, na pessoa física. Talvez seja. Mas, às vezes, o MEI, o rural, é uma opção. Uma excelente opção, dependendo da atividade que está sendo explorada. Ou, às vezes, é melhor se organizar sobre, por exemplo, uma sociedade limitada, que aí você tem uma separação de patrimônio. O patrimônio que é investido ali na cidade limitada, né, aquele capital que é integralizado, que é colocado na empresa, esse capital, esse é o único risco que você vai ter ali. Claro, né, existem várias exceções, mas em regra é o risco que você está aportando na empresa e o seu patrimônio está preservado do outro lado. E já no MEI, seu patrimônio se confunde, né, com o patrimônio da atividade. Então, você precisa verificar qual a sua atividade. Tem risco? Não. Quais são as melhores linhas de crédito para essa atividade? É vinculado ao CNPJ ou vinculado ao CPF? Existem créditos subsidiados ou não? Para mim, eu estou buscando uma economia de tributo ou não? Então, nós temos, costumo dizer, Simone, que a lei, né, hoje, a norma, ela te oferece várias opções, várias vestimentas, várias formas de você se organizar. E aí você precisa desse profissional que vai falar, olha, esse aqui é o melhor caminho, onde você vai estar ao mesmo tempo seguro e ao mesmo tempo tendo ali uma economia, seja tributária ou seja uma melhor forma de captação, né, de investimentos, uma melhor forma de captação de você se organizar e poder explorar essa atividade. Henrique, porque eu estava até ouvindo o presidente da Frente Parlamentar da Agropecuária, o Lupion, e ele falou mesmo que hoje no país os pequenos produtores aí, né, os pequenos agricultores, eles têm, é o CPF mesmo, não é? Não são todos
que vão adentrar aí, assumir como meio rural, tem um CNPJ, né? Tem essa diferenciação ainda, a gente sabe, segundo ele aí, por conta que os pequenos produtores brasileiros só tem mesmo o CPF, não é? Mas assim, ó, Simone, o produtor rural ele tem um benefício que é muito interessante. Ele é a única atividade econômica que você pode explorá-la como empresário, né, ou seja, de forma regular e organizada, ainda no CPF. Porque lá no Código Civil, né, na nossa norma, ele fala, o produtor rural pode, né, se registrar ou não. Ele não é obrigado a obter o registro. Então, mesmo, existem pequenos produtores que estão ainda explorando o CPF? Existem. Mas, Simone, eu conheço um monte de grandes produtores também, que aí eles acabam explorando dentro do CPF como pessoa física, utilizam ali o lucro real e para eles é mais benéfico. É isso, é exatamente por isso que é muito importante que a gente tenha um profissional, uma assessoria profissional, que vai falar, olha, vejam a melhor forma de você se organizar. Como estava dizendo, né, então, tanto pequeno como grande, tem gente de todos os lados explorando como CPF. Isso é ruim? Às vezes não, às vezes isso é muito bom, mas também, às vezes, pode ser que seja o contrário, pode ser que a organização seja a melhor forma. Então, se eu hoje, né, sou um fabricante ou um comerciante, dentro, né, de produtos rurais ali, será que seria melhor o MEI? Talvez não seja. Né? Eu sou um produtor rural ali, então eu sou um comerciante de laticínio. Eu posso ter o MEI? Pode, mas veja bem, eu tenho melhores linhas de crédito? Ué, talvez sim. Se eu tenho melhores linhas de crédito, então talvez compense eu abrir. Eu posso explorar nas duas formas? Também. Também é possível ter mais de um formato para você explorar. E aí você começa a abrir, né, os horizontes, você começa a ter mais oportunidades. Agora, o Henrique, para a gente já ir finalizando, o MEI Rural, então, o MEI Rural, ele tem, só pode ter um funcionário, é isso? Isso. Hoje o MEI só pode ter um funcionário. Se você desenquadrar e tiver algumas outras opções, você pode ter mais funcionários, isso registrado na CLT, né, de forma organizada. Certo, então. Eu conversei, então, com o Henrique Esteves, que é especialista em Direito Empresarial. Muito obrigada, Henrique, por falar com a gente hoje aqui no feriado, viu? Um bom fim de semana para você. Vocês também, né? Tchau, tchau. Obrigado.